Viva o ano de seus sonhos. Ben Armet. Como largar o trabalho que você odeia e conquistar a vida que sempre quis. Primeira edição, editora Bem Virá. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Gustavo Campos para Stantips e hoje vamos falar sobre este livro. Viva o ano de seus sonhos, como largar o trabalho que você odeia e conquistar a vida que sempre quis. Primeiro vamos dar uma olhadinha no autor, né? Quem é Ben Arment? Eu não conhecia ele, acho que ele fez poucos livros, ou talvez esse seja o primeiro livro dele. O que, que diz aqui na orelha do livro? Ben Arment já trabalhou com publicidade, jornalismo e foi até estagiário da Casa Branca. Deve ser bacana ser estagiário da Casa Branca. Mas se destacou fundando o projeto Coaching Dream Year. O ano dos sonhos, então, se a gente fosse traduzir aqui para o nosso português, né? O que, que se propõe esse Coaching Dream Year? Ajudar empreendedores a transformar sonhos em realidade e abrir seus próprios negócios. Então, é isso que ele faz. Ele tem uma conferência anual também, chamada History, e ele mora com a esposa dele em Virginia Beach. Não sei o que, que isso é importante, mas está aqui na orelha dele. Então, esse é o nosso Ben Arment, que escreveu Viva o Ano de Seus Sonhos. Sobre o livro. O livro é um livro fácil de ler, tirando aqui a parte das referências e notas, tem 250 páginas. Então, nessas 250 páginas, o que, que ele fez, né? Se você der uma olhadinha no índice, vai ser mais fácil explicar. Ele separou em 11 capítulos, 11 capítulos das 250 páginas. Primeiro, ousando sonhar, definindo o sonho, desenvolvendo um conceito, desenvolvendo seu modelo financeiro, colocando o sonho em prática, aprendendo a pedir, criando a marca de seu sonho, construindo sua plataforma, fazendo o marketing de seu sonho, ampliando o negócio e sustentando o sonho. Então, em 11 capítulos sequenciais, ele parte da ideia do teu sonho, da definição do ousando sonhar, definindo o sonho, então da ideia, até a ampliação do negócio e a sustentação dele. Então ele vai realmente conduzindo quase que um modelo de plano de negócio, mesmo que ele não use essas estruturas mais quadradas aqui de plano de negócio, ele vai trabalhando esses conceitos, né? O livro é legal porque ele é bem dividido internamente, tem várias frases de autores diversos que vão dando uma arejada no texto, vários subcapítulos que vão dando também essa arejada, essa pausa, tu pode ler em 2 minutos tu chegou numa pausa, que é um subtítulo, mais 2 minutos tu chegou em outra pausa. Então são ideias curtas que tu vai lendo e vai formando o conhecimento que tu precisa. Ao final de cada capítulo sempre tem questões. Essas questões são realmente perguntas que ele está fazendo como autor do livro para ti. E ele termina cada capítulo sempre com esse conjunto de questões. Então acho que essa é a grande sacada desse livro. Por que, que ele é importante para nós, né? Eu estou um pouco cansado de ler livro que fala sobre plano de negócio, aquele modelo um pouco quadrado dessa estrutura, né? Esse livro aqui é um pouco mais leve. Eu acho que ele está falando para quem está realmente precisando fazer um negócio e o negócio não tem aquele tamanho todo que um plano de negócio rígido de 100 páginas, vamos dizer assim, ele necessite com todos aqueles capítulos. Ele está querendo que tu comece. E é um livro que separa um pouco a motivação, e ele trata isso, da parte técnica, e tu fazer tu entrar em ação. Então é um livro que vai fazer tu entrar em ação. Ele é bem motivacional. Mas não só motivacional, ele te apresenta alguns conceitos interessantes. Então eu acho que essa é a grande importância do livro, né? Ben Arment, Viva o Ano dos Seus Sonhos. Fica a dica. Se você gostou do nosso vídeo, dê um like clicando na mãozinha aqui embaixo. Isso é importante para nós. Se você expandir os comentários desse vídeo, você verá a ficha técnica e os links para adquirir este livro nas melhores livrarias nacionais e internacionais. Se você quiser acompanhar todos os vídeos de livros de negócio que lançamos semanalmente, basta assinar o nosso canal. Clique aqui mesmo no botão inscrever. Se você quer saber mais sobre livros de negócio, ter acesso ao nosso podcast e demais conteúdos sobre o Stantips, visite www.stantips.com.br e se cadastre. Tem muito material útil lá.